5 coisas que deveriam ter acontecido em Vingadores 2. 1. Ei, Thor, posso fazer uns testes com o cetro antes de você levar ele de volta? Não. 2. Ah, que droga. Olha essa boca, Stark. Ai, tá irritadinho. Ui, não pode falar um palavrãozinho. Foi criado com leite com pera, só pode. Hulk esmaga. Olha aqui, seus merdinhas! Se não pararem de me sacanear, eu vou comer o cu de vocês até sair sangue, seus filhos da puta! Pior! Eu vou arrancar o coração de vocês pelo cu e fazer vocês engolirem eles de volta! 3. Olha, Natasha, melhor a gente não fazer amor. É muito provável que eu me transforme em Hulk. Acho que podemos correr esse risco. 4. Finalmente vou ter o corpo que tanto sonhei. 5. Você não me viu chegando, Rubinho? Olá, internet! Muito obrigado por assistir mais esse fabuloso e maravilhoso vídeo do 5 Alguma Coisa. Coloque suas sugestões para os próximos 5 Alguma Coisa aí nos comentários e se inscreva no canal. Beijos! Acho melhor eu resolver isso pessoalmente.